Olá, tudo bom? Hoje eu trouxe uma super delícia para o seu café da manhã, para o seu lanche da tarde, para você que não quer comer pão nesse horário, que é uma opção rápida, prática, deliciosa. Você vai amar com certeza. Essa receita aqui é bem rica em fibras, rica em proteínas, não tem farinha de trigo, não tem glúten, fica pronta rapidinho. Além de tudo, ele é baixo em carboidratos, ótimo se você faz dieta low carb para emagrecer ou para controlar o seu cardio-sangue. Fica até o final que você não vai querer perder. Antes de começar essa delícia, quero te lembrar que os ingredientes, com a quantidade, a informação nutricional ficou aqui embaixo na descrição. Então, o primeiro ingrediente que eu tenho aqui é a minha cenoura crua raladinha, que vai trazer fibras, vai trazer bastante saciedade nessa receita. Cenoura também é bem rica em beta-caroteno, uma opção bem nutritiva e com poucos carboidratos para nossa receita. A cenoura, eu vou acrescentar aqui a mussarela ralada. Me conta aqui embaixo qual é o queijo que você mais usa no dia a dia. É mussarela, é queijo Minas, é queijo branco cottage, é outro tipo de queijo, queijo parmesão. Que queijo você mais usa aí? Queijo prato, vou adorar ver o seu comentário. Então, a cenoura e a nossa mussarela, eu vou acrescentar aqui o ovo para dar liga, que ele vai trazer também a proteína e gorduras saudáveis para essa nossa receitinha. E aí é só a gente dar uma misturada. Se você quiser parar por aqui, você pode parar, até porque o próprio queijo já tem um temperinho, né? Já é mais salgadinho. Então, por isso que eu nem vou acrescentar sal aqui essa nossa ao nosso preparado. Mas se você quiser temperar, sempre é bem-vindo, né? E eu adoro. Então, eu vou botar aqui opcionalmente um pouquinho de pimenta do reino, um pouquinho de alho desidratado. Deixa eu raspar ele aqui. E um pouquinho de orégano. Me conta aí se você vai colocar algum tempero. Inclusive, uma dica legal é que se você gosta meio dessa mistura de doce assim com salgado, né? O queijo um pouquinho levemente salgado. Com a cenoura, você pode botar um pouquinho de canela aqui, que fica super diferente, assim, fica mais puxado pro doce e fica super bom. Então vamos dar uma boa misturada nisso tudo e eu vou pegar nossa frigideira pra gente finalizar. Espera aí. Bom, então peguei minha frigideira aqui, não precisa untar, tá bom? Vou pegar uma quantidade aqui, mais ou menos um terço desse nosso preparado. Vou dar uma misturadinha aqui, misturada não, uma espalhada, na verdade. Porque esse queijo vai derreter, né? Então o ideal é que a gente forre um pouquinho aqui essa parte de baixo da frigideira. Precisa colocar mais um pouquinho aqui. A gente vai espalhando. Tá tudo desligado ainda, tá? Deixa eu pegar uma espátula que é mais fácil pra pressionar, sem ficar com pena de massacrar minha frigideira antiaderente aqui. Ó, então a gente tá fazendo uma espalhada aqui. E aí, depois que já tiver no formato, a gente liga no fogo baixo e espera ele derretendo e cozinhando. Inclusive, eu vou abaixar. Eu vou abaixar nada, eu vou. Deixa eu virar pra cá pra fazer essa parte, porque pra mim me dá mais jeito pressionar pra cá, por causa da minha mão. Ó, aí agora eu vou fazer o seguinte: eu vou tampar pra isso aqui derreter e cozinhar. E aí, daqui a pouquinho eu volto, gente. Eu já volto, espera aí. Olha, gente, já tá pronto e dá pra gente ver, ó. Vou te mostrar aqui, ó, que tá douradinho, tá dando pra você ver aí, ó. Então, o que eu vou fazer? Vou transferir pra esse prato aqui. Deixa eu botar o prato aqui, ó. Que ele escorrega numa boa, ó. E aí, eu venho e faço a outra. Que eu tenho mais massa aqui pra fazer a segunda. Então, como a segunda já é o que é. A outra metade da massa mesmo, eu vou abaixando aqui, moldando, e vou abaixar, vou fechar aqui a nossa frigideirinha e esperar cozinhar também, tá? Então, quando essa aqui estiver pronta, a gente finaliza, que é bem rapidinho, já deu pra você ver, né? Então, vou fazer o mesmo esquema aqui de ir abaixando, pra ela ir assentando, e vou fechar pra cozinhar a cenoura, que tá crua, né? Eu já volto, tá bom? Ó, já tá até abaixando aqui, ó. Então, pronto. Vou abaixar aqui e esperar uns minutinhos. Já vai estar pronta também, douradinha assim. Ó, enquanto essa aqui cozinha, vou te mostrar aqui melhor, ó, a parte de baixo, como ficou douradinha, ó. Tá bom? Então, espera aí que eu já volto. Olha, enquanto aquela ali tá cozinhando, eu vou enrolar essa aqui para você ver, ó, que ela fica bem maleável. E se você quiser, você pode rechear com franguinho, cozido desfiado, com atum ou comer pura assim. Me conta como é que você prefere.
Olha, esse aqui também tá pronto. Deixa eu ver se já tá soltinho aqui. Tá, deixa eu ver a corzinha, tá ótimo. Aí eu vou transferir para aquele mesmo pratinho onde eu enrolei a outra. Para também enrolar essa daqui. E a gente finalizar. Espera aí. Bom, estão as duas aqui. Me conta aqui embaixo nos comentários se você prefere comer puro ou com recheio. Qual recheio você colocaria? Lembra de dar curtida no vídeo, que isso é super importante para mim. Compartilha essa maravilha aqui com quem você sabe que vai gostar, com quem precisa de ideias saudáveis. Vamos juntos aí você ampliar essa corrente do bem, que é isso que eu quero aqui com o canal. Agora sim. Gente. Ficou muito gostoso. E o temperinho do alho com orégano. Vai ser que você vai amar. Até a próxima. Tchau, tchau.